Bom, vou começar então, tá? Pode começar, pode ficar à vontade. Bom, então, boa tarde, gente. Meu nome é João, sou monitor de Agilin 2 e eu vou começar o Fuja agora então. Hoje a gente vai falar desses tópicos aí que eu separei, então acho que pega tudo, vai cair na P1. E a ideia aqui é dar uma resumidinha assim na teoria e depois seguir para os exercícios, né? Fazer pelo menos um de cada tópico. A gente vai falar de espaço vetorial, subespaço vetorial, dentro do subespaço, depois a gente vai falar mais específico sobre base de dimensão, soma e intersecção, produto interno, a parte de ortogonalidade, projeção ortogonal, processo de normalização e no meio a gente vai definir nome e falar de igualdades também. Começando com o espaço vetorial, né, a parte mais chatinha assim da matéria, mas essa definição é importante para a gente conseguir seguir com o curso, né? Um conjunto V, ele vai ser um espaço vetorial se ele tiver munido de uma soma de um produto por escalar e dados U e V lá dentro e A e B constanciais, valer essas sete relações aí, né? Então, a soma tem que ser comutativa, tem que ser associativa. Se você fizer A vezes B vezes U, tem que ser igual a A vezes B vezes U. O zero, né, que é o elemento neutro do subespaço, do espaço, tem que existir, né? Esse elemento neutro é aquele tal que se você fizer U mais ele, vai dar U para todo U. Se você pegar o 1 e multiplicar por U, vai ter que dar o próprio U, né? E valem essas distributivas aqui, que eu coloquei aqui embaixo também. Então, são todas as operações que a gente já conhece, e elas têm que valer, né? Eu coloquei em vermelho para indicar que não é exatamente a soma e o produto racionais, né? São aqueles do espaço vetorial que eles indicam no exercício. Daí sobre isso, eu peguei uma questão da lista, né? Só para a gente ter uma ideia de como isso é cobrado, né? Então, nesse exercício 17, ele dá esse conjunto W, né? Que é um subconjunto aí do R2. Fala que as operações de adição e multiplicação por escalar são essas aqui, né? Então, a soma que ele dá é simplesmente você pegar o primeiro e multiplicar pelo primeiro, colocar na primeira coordenada, pegar o segundo, multiplicar pelo segundo e colocar na segunda coordenada. E a multiplicação por escalar, você faz A vezes esse par XY, é a mesma coisa que você elevar cada uma das suas coordenadas por A. E daí ele pede, né, verifique que W é espaço vetorial sobre R. Nisso, é um exercício meio chato, uma coisa assim que não cai exatamente assim na prova, mas para você saber se é um espaço vetorial, você tem que provar todas aquelas sete coisinhas lá, né? Então, a gente vai pegar três elementos genéricos de espaço, né, que chamei de UV e W, e a soma e a multiplicação são essas aí que o enunciado deu, né? A soma se multiplica um por um, e a multiplicação você eleva, né, cada um por A. E daí, cada prova é bem tranquilinha, mas é meio chatinho de fazer, né? Então, assim, provar que a soma é comutativa. U mais V é você multiplicar a coordenada x1 vezes x2 e por 1 vezes y2. Aí você lembra que a ordem dos fatores não altera o produto, né? Então, isso aqui é a mesma coisa. X2 vezes x1, y2 vezes y1. Que é V mais U, né? Então já está provado o primeiro. O segundo, a soma ser associativa, né? Então, o que que eu faço? Eu faço U mais V e depois somo com W. Então eu vou ter esse par aqui, X1, X2, Y2, e depois eu vou somar com X3, Y3, e o resultado vai dar isso aqui tudo junto, né? X1, X2, X3, Y2, Y3. O que que eu faço? Aí, ao invés de eu separar desse jeito aqui, né, U mais V de um lado e W do outro, eu separo U de um lado e V e W do outro, né? Então, eu fico com X1, Y1 mais X2, X3, Y2, Y3, que isso é U mais V mais W, está provado a associativa. Né? A questão da multiplicação. Se eu faço A vezes B vezes U, né, então, primeiro eu faço B vezes U, quer dizer, eu elevo o X1 e o Y1 a B, depois eu levo tudo isso a A, então ficaria assim, x1 elevado a B elevado a A, né? Mas é a mesma coisa que x1 elevado a A vezes B. Então eu posso tirar para fora o A vezes B e colocar vezes U, né? Então quer dizer que vale
essa igualdade aqui. A quarta, o elemento neutro, né? E esse é o ponto mais importante aqui desse exercício. Elemento neutro é aquele que, se você soma com alguém do espaço, o resultado dá o próprio elemento que você somou. Mas não necessariamente vai ser o zero, né? Não necessariamente vai ser o zero tradicional que a gente conhece. Nesse caso, quem que é o elemento neutro? É o par 1, 1, né? E como que a gente prova que esse par 1, 1 é o elemento neutro? A gente pega um U qualquer, né? X1, Y1, e soma com esse elemento neutro, vai ficar X1, Y1 somado com I1. E a gente lembra que quem que é a soma, né? Você multiplicar as primeiras coordenadas e as segundas coordenadas. Vai ficar X1 vezes 1, Y1 vezes 1, que é o próprio U. Então, quer dizer, esse par 1, 1 aí é o zero do espaço, né? Aquele que, se você soma, não altera o resultado. Aí a questão de multiplicar por 1 vai dar o próprio U, essa é trivial, né? Se você leva por 1 também não altera o resultado, então tá certinho. A questão da distributiva, né? Então, são passos muito parecidos com o que a gente fez no 2, no 3, né? Vocês podem conferir depois, vai valer essa igualdade. A sétima também, né? Então, são essas passagens aí, só fazer com calma e já dá para ver se é um espaço vetorial ou não. Com essas sete igualdades válidas, aí a gente pode concluir que o W é espaço vetorial. Essa parte é só para a gente começar, né, o curso e a gente saber assim aonde a gente está trabalhando, né? Quanto a isso aqui, tranquilo, gente? Tem alguma dúvida? Se quiser mandar no chat, vocês podem ir mandando que eu vou lendo aqui. Beleza. Então vamos seguir. Próxima parte, a gente vai falar de subespaço vetorial, né? O subespaço vetorial, ele é um subconjunto, né, do conjunto todo, e esse subconjunto, ele vai ser um subespaço vetorial se ele satisfizer aí essas três condições. Então, primeira condição que tem que satisfazer: o elemento neutro do espaço inteiro tem que estar lá dentro, né? Se você pegar dois elementos lá do subespaço, e você somar, a soma vai ter que estar lá dentro. E se você pegar um número real qualquer e multiplicar por um elemento do subespaço, essa multiplicação vai ter que estar lá dentro também. Essas operações são induzidas no espaço vetorial V. Então, aquele mais de vezes que eu coloquei para vocês, né, em vermelho, são aqueles que vão vir para o subespaço, né? Ele pega as operações do espaço vetorial. Eu coloquei essa observação, que é importante, né, para alguns exercícios da prova. É uma pegadinha, mas assim, por definição, o V, ele é um subespaço do próprio V, né? Então, o espaço inteiro pode ser considerado um subespaço dele mesmo, porque ele satisfaz essas três condições, né? Então, tá tudo certo. Então, se cair em algum teste assim, depois a gente vai falar de dimensão também, mas se cair em algum teste de que os subespaços, ele pode ir até o ponto, assim, é só lembrar que o espaço inteiro é subespaço dele mesmo. Né? Depois, quando a gente falar de dimensão, a gente volta a comentar sobre isso. E uma definição, né? Então, dado um conjunto aí, não é exatamente um espaço, né? É um conjunto de elementos. O subespaço gerado por X vai ser o conjunto das combinações lineares finitas de elementos de X. Então, se você pegar um conjunto e fizer um monte de combinação linear, né, o conjunto dessas combinações vão ser o subespaço gerado pelo conjunto, né? É isso. Daí, essa parte do subespaço, eu peguei alguns exercícios da P1 do ano passado, né? Então, essa aqui, a primeira, é a profissional alternativa em que S não é um subespaço, quer dizer, não satisfaz aquelas três condições, né? Vocês vão ver que é a A, logo de cara, que não é um subespaço. Depois, eu aconselho vocês pegarem a B, C, D e E e verem todas aquelas condições, as três, e vocês vão ver que tá tudo certo. Eu vou mostrar aqui por que a A não é um subespaço vetorial, né? O que é a A? Ela fala que o espaço inteiro são os polinômios de R, né? E o subespaço é o conjunto dos polinômios que satisfaz essa igualdade aqui, ó. P de 1 vezes P de 0 ao quadrado igual a zero, né? A gente tem que ver, né? Ver se isso aí é um subespaço ou não. O que precisa fazer? Ver se valem aquelas três coisas. Então, primeira coisa, o zero do espaço. O zero do espaço está lá dentro? Né? Quem que é o zero do espaço? O zero do espaço dos polinômios é o polinômio nulo, né? É o polinômio tal que
P de x vai ser igual a zero para todo x, né? Então, P de 1 é igual a zero, P de 5 é igual a zero, P de 10 é igual a zero. Esse polinômio que é nulo para todo x, pensar num gráfico seja uma reta lá no y igual a zero, esse polinômio é o zero do espaço, né? E isso é importante de lembrar, assim, quando a gente fala desse zero do espaço, não é, sei lá, uma função igualada a zero, não é isso. É um polinômio nulo, é aquela função que dá zero para todo x, né? É um pouco diferente essa interpretação. Daí a gente vai se perguntar, será que esse polinômio nulo está dentro? Né? No polinômio nulo, a gente sabe que P1 vai ser zero, né? E P de zero vai ser zero também, quer dizer, vai ter que ser zero para todo x. Então, com certeza, essa multiplicação aqui, P1 vezes P0 ao quadrado, vai dar zero. Né? Então, tá ok essa primeira condição. Precisa ver as outras duas, né? A segunda condição, dados dois polinômios lá dentro, será que a soma está dentro do subespaço também? Então, essa parte da demonstração é uma coisa que não precisa fazer inteira na prova, né? Porque não vai demonstrar formalmente bonitinho na prova. Mas a ideia você tem que ter para ver logo de cara se a soma está dentro ou não, né? Qual que é a ideia da demonstração aqui? A gente tem que o P e o Q estão lá dentro. O que quer dizer que o P e o Q estão lá dentro? Quer dizer que tanto o P quanto o Q satisfazem a condição do S. Quer dizer, se você pegar o P e aplicar em 1, pegar o P e aplicar em 0, fazer P de 1 vezes P de 0 ao quadrado, vai dar zero. Mesma coisa para o Q. O que a gente precisa ver se vale ou não? Se a gente pegar o polinômio P mais Q e fizer isso, aplicar em 1 vezes P mais Q aplicado em 0 ao quadrado, se dá zero ou não. Né? Se der zero sempre, então, ok. Se tiver alguma condição que não vai dar zero, aí está errado. Então, quer dizer, precisa necessariamente estar aqui dentro. O Pedro perguntou como você afirmou que P de 1 era zero na condição 1. Ah, tá. Então, quando a gente pega. Deixa eu voltar aqui. Quando a gente pega o polinômio nulo, né, quem é o polinômio nulo? É o polinômio que, se você aplicar em qualquer x, vai dar zero. Qualquer x real, né? Então, com certeza, aplicado em 1 também vai dar zero, né? O que que a gente está tentando ver aqui? Se o polinômio nulo, que é aquele que dá zero para todo número, está aqui dentro do subespaço ou não, né? Por ser o polinômio nulo, P de 1 vai ser zero, P de 0 vai ser zero, então essa multiplicação com certeza está lá dentro, dá zero. Beleza? Boa. Devemos considerar soma usual? Então, que nem eu falei, quando você pega um subespaço, a soma, o produto, você herda do espaço, né? Como ele falou que o espaço é o polinômio, o P de R, né? Então você não precisa pensar em alguma soma maluca, assim, é a tradicional mesmo, é o usual. Beleza? Se for alguma outra, ele especifica no enunciado. Beleza? Tá, então voltando, né? A gente sabe que o P e o Q eles estão lá dentro. A gente vai ver se a soma está lá dentro também. Quem que é essa soma, né? Quem que é esse P mais Q aplicado em 1 vezes P mais Q aplicado em 0 ao quadrado? Quando você pega dois polinômios e faz essa soma, é a mesma coisa que você pegar o primeiro, aplicar em 1 e somar com o segundo aplicado em 1. Então, P mais Q aplicado em 1 é isso aqui, ó, P de 1 mais Q de 1. Mesma coisa pro zero, né? Então, P de zero mais Q de zero ao quadrado. Aqui dá uma soma de quadrados, né? Então, é o quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo, mais quadrado do segundo. Isso aqui multiplicado por P de 1 mais Q de 1. Aí a gente faz essa distributiva, né? A gente chega em seis termos aqui, né? Todos esses termos que eu escrevi. Mas qual que é o legal? Todos esses termos que eu sublinhei, com certeza são zero, né? Então, ó, o primeiro termo é P de 1, P de 0 ao quadrado. Por hipótese, isso aqui é zero, né? Porque a gente considerou que o P estava lá dentro. Todos esses aqui vão ser zero. Então, aqui, ó, aqui a gente tem um termo P de 1, P de 0. Então, com certeza, zero. A gente vai ter Q de 1, Q de 0. E aqui, Q de 1, Q de 0 ao quadrado. Então, todos esses sublinhados, zero. E a gente fica só com esses dois termos aí cruzados, né? P de 1, Q de 0 ao quadrado, mais Q de 1, P de 0 ao quadrado, né? Só repetindo aqui. Então, a gente chegou que, se você, a gente pegar uma soma e aplicar em 1, depois aplicar em 0 ao quadrado e multiplicar, a gente vai chegar nesse resultado aqui, né? E daí,
tem que ser, tem que dar zero isso aqui, né? Mas será que dá zero sempre? A gente não pode concluir que isso é um subespaço vetorial porque não dá zero sempre. Então, eu coloquei um exemplo aqui, né? A gente pegar um polinômio P e um Q, faz que P aplicado em 1, Q aplicado em 0 vai dar zero, e P aplicado em 0, Q aplicado em 1 dá 2, né? Só um exemplo mesmo. Se a gente pegar isso, as condições lá de subespaço vão ser atendidas. Quer dizer, se a gente pegar P de 1, P de 0 ao quadrado, vai dar zero, né? E se a gente pegar Q de 1, Q de 0 ao quadrado, vai dar zero também. Porque assim, quando a gente está num produto, basta um só dos dois ser zero que o produto dá zero, né? Mas se a gente pegar essa condição cruzada aqui, o que acontece, né? Esse lado todo, P de 1, Q de 0 ao quadrado, vai zerar. E esse outro lado, Q de 1, P de 0 ao quadrado, não vai zerar, dependendo do número que você coloque. Então, nesse caso aqui, eu escolhi 2, então o resultado daria 2 vezes 2 ao quadrado, que é 8. Né? Então, como não dá zero necessariamente, então não tem como você falar que a soma está lá dentro. Né? Pode não estar. Então, portanto, S não é um subespaço. Então, a primeira condição satisfez, né? Realmente o polinômio estava lá dentro, mas não é o bastante. Né? Até alguns exercícios que falam assim, ah, se o zero está lá dentro, quer dizer que é subespaço. Não, esse é um exemplo prático disso, né? O zero está lá dentro, mas não satisfaz essa questão da soma. Então, o S não vai ser um subespaço. É, tranquilo esse exemplo? Geralmente, quando tiver na prova alguns exemplos assim, que a condição do subespaço é essa coisa tipo de multiplicação de um termo pelo outro, tem que ficar esperto, porque geralmente, dependendo do termo que você escolhe, não vai zerar. Então, não vai ser um subespaço. Então, o subespaço S do enunciado, né? Deixa eu voltar aqui. O enunciado, ele falou assim, que o S é o conjunto dos polinômios faz que esse produto aí dá zero. Então, um polinômio só vai estar lá dentro de S se você pegar o P de 1, multiplicar o P de 0 ao quadrado e dar zero, né? E daí, qual que é a ideia disso de verificar se a soma está lá dentro? A gente pega dois que com certeza estão lá dentro, então um P e um Q que satisfazem esse negócio, e se a gente pegar o P mais Q, necessariamente tem que satisfazer isso também. Então, para o P mais Q estar lá dentro, o P mais Q aplicado em 1 vezes P mais Q aplicado em 0 ao quadrado tem que dar zero, né? Se não der zero, quer dizer que não está lá dentro do subespaço, né? E daí você cai no absurdo, a soma tinha que estar lá dentro. Beleza? Daí o exemplo que eu peguei aqui, né? Vocês viram que a gente caiu num termo cruzado, né? E se a gente pegar um termo esperto aí, a gente vê que não necessariamente dá zero. Nesse caso aqui que eu fiz, deu 8. Então, a gente pode concluir que S não é um subespaço. Beleza? Então, vou seguir. Se tiver mais alguma dúvida, vocês podem mandar. Próxima questão, essa é uma questão bem tranquila, bem rapidinha, mas é bom para a gente testar essa questão do escalonamento, que ajuda em quase toda questão de Jorgelin, né? Então, ele fala assim, se já é esse subespaço gerado pelos vetores 1, 0, 1, 1 e 1, 1, 2, 1. Dado A pertence a sítios reais, e aí a gente tem o vetor, né? 3, 2, A, 3. Ele vai pertencer a S, C e somente C, e daí a gente tem que achar um A para que faça ele pertencer ou não lá dentro. É, pode falar, Gabriel. Ah, o nulo? Ah, deixa eu voltar aqui. Então, o nulo vai ser aquele polinômio que vai dar zero para todo x, né? Se ele dá zero para todo x, então com certeza P de 1 vai ser zero e com certeza P de 0 vai ser zero. Então, se a gente pegar P de 1 vezes P de 0 ao quadrado, vai dar zero também, né? Então, como satisfaz essa condição, P de 1 vezes 0 ao quadrado dá zero, então quer dizer que o polinômio nulo está lá dentro, né? É bem simples, é só isso mesmo. Beleza? Então vamos voltar lá.
Beleza. Então, a gente tem esses dois vetores. Tem um S, que é o subespaço gerado por eles, e a gente quer ver se esse vetor 3, 2, A3 ele vai estar lá dentro do subespaço ou não. Né? Que nem eu falei, o que é um subespaço gerado por vetores? É o conjunto de todas as combinações lineares dos vetores que ele deu aí. Né? Então, esse vetor 3, 2, A3 ele só vai estar lá dentro de S se ele for combinação linear dos outros dois. Né? E daí vocês lembram de Angelim 1, né? Qual que é o jeito, usando matriz, de ver se um vetor ele é a combinação linear dos outros? É a gente pegar os vetores, colocar em linhas e escalona. Se a última linha será, quer dizer que o vetor é a combinação linear dos outros dois. Né? Então, isso, fazendo escalonamento, a resposta sai direto. Né? Então, como eu coloquei aqui, a gente faz uma matriz com os vetores de S e o vetor 3, 2, A3. Então, a gente coloca os dois vetores que geram S, o vetor que a gente quer analisar e escalona. Né? Então, fazendo isso, ó, coloquei 1, 0, 1, 1, 2, 1, 3, 2, A3. Daí eu só fiz escalonamento mesmo, tradicional. Né? Daí, no fim do escalonamento, a gente chega nesse negócio aí. 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, A, menos 5, 0. Né? Então, como eu falei, para esse vetor 3, 2, A3 estar lá dentro do subespaço, ele tem que ser combinação linear dos outros. Então, essa última linha zerar. E só zero se o A for 5, né? Só zero se esse A menos 5 for 0. Então, qual que é a resposta, né? Se o A for 5, esse vetor vai estar lá dentro do subespaço. Se for diferente de 5, não vai estar lá dentro. Né? Então, é bem rápido, assim, a resolução é só usar escalonamento. Beleza? Então, eu vou passar para a base de dimensão dos subespaços, que é uma parte mais complicada disso, né? Então, aqui está só a definição. Então, você tem um subespaço e você quer ver se um conjunto é base dele ou não, né? Mas conjunto X, aí, ele vai ser base de U se ele satisfizer essas duas condições aqui. O X for Li, né? E o subespaço gerado por X for o subespaço vetorial. Né? Então, se você tiver um subespaço vetorial lá, pegar o X, ele for Li e gerar o espaço, então quer dizer que o X é a base, né? E a dimensão de U vai ser o número de elementos de X, né? Então, aqui eu coloquei X, 1, 2, 1, o N, né? Se tem N elementos, quer dizer que a dimensão de U vai ser N, né? A dimensão do subespaço ou o número de elementos da base. Aí tem dois teoremas e um corolário aqui que a gente usa bastante, né? O primeiro teorema. Se esse conjunto aqui, U, o N, gerar U, então, com certeza, um conjunto que tem mais elementos que N, tem M elementos, né? Coloquei aqui M maior que N, com certeza isso aqui vai ser LD. Né? Então, você tem um conjunto lá que gera o subespaço, o espaço inteiro. Se você pegar mais gente, com certeza alguém vai ser combinação linear dos outros. Né? Então, se você pegar mais gente, vai ser linearmente dependente. Né? E o corolário disso é que duas bases têm sempre o mesmo número de vetores. Né? Então, se você tem duas bases diferentes do espaço, com certeza o número de vetores vai ser o mesmo. E nisso, a gente tira duas conclusões legais para a hora da prova, para tirar aquelas opções de verdadeiro ou falso, assim, que sempre tem. Né? Então, assim, imagina que o espaço tem dimensão N, né? N está fixado lá. Se a gente pegar um conjunto com menos elementos, com certeza esse conjunto não gera, o espaço. Né? Com certeza, porque não tem como, gerar com menos elementos que a base. Agora, se a gente pega um conjunto com mais elementos, com certeza é linearmente dependente. Né? Então, essa conclusão é imediata e pode fazer sempre. Né? Menos elementos não gera. Mais elementos, alguém vai ser dependente lá dentro. Né? E se tiver igual, né, N elementos também, aí não dá para ter certeza. Porque você pode ter N elementos Li, por exemplo, e aí vai ser uma base. Ou pode ter alguém lá dentro LD também, então você tem que analisar, né? Então, assim, com M menor que N e maior que N, essas conclusões que eu coloquei aí é imediato. Se for igual a N, você tem que analisar essas duas condições que eu coloquei, né? Tem que ser LI para ser uma base. E daí tem o teorema 2, né? Que é bom a gente usar também, que é o tal do completamento, né? Então, se você tem um conjunto LI com menos elementos que a base, você colocar mais gente lá e completar para a base, né? Colocar mais gente, para formar a base inteira.
Então, isso aqui é basicamente toda a teoria de base de dimensão. Aí eu peguei alguns exercícios para a gente ver isso. Então, primeiro, foi a última questão da nossa PM ano passado. Ele fala assim, o valor de lambda para que o subespaço de M2 de R gerado por, ele dá quatro elementos do M2 de R. O valor de lambda para que tenha dimensão igual a 3 é... Né? E daí isso aqui é muito parecido com aquele exercício do A, né? Do A igual a 5 que a gente fez, só está escrito de uma maneira diferente. Né? Então, para ter dimensão igual a 3, então a base do espaço tem que ter 3 elementos. Mas aqui a gente tem 4. Né? Então, qual que é a ideia? Para ter dimensão 3, vai ter que ter alguém aí que seja escrito como combinação linear dos outros. Né? Então, o que a gente pode fazer? Né? Foi isso que eu coloquei, né? Para que o subespaço tenha dimensão 3, então se a gente escalonar a matriz com os 4 vetores, vai ter que dar 3 linhas não nulas e uma vai ter que zerar. Né? Então, assim, para alguém ser combinação linear dos outros, a última linha vai ter que zerar. Daí tem uma questão, né? A gente está no espaço das matrizes, é meio ruim tipo, mexer com matrizes. Então, a ideia é a gente passar essa interpretação para o R4, né? Então, não pensar na matriz 1, 3, 4, 0. Pensa no vetor 1, 3, 4, 0. Aí faz aquele mesmo jeito que eu mostrei para vocês. Então, fazendo esse tipo de interpretação, a gente faz a mesma coisa. Coloca cada um dos vetores em linhas, né? Foi isso que eu coloquei. Eu coloquei A aí no lugar de lambda, só para facilitar. E a gente faz escalonamento. Então, vai para escalonamento, escalonamento. Aqui, eu até coloquei um trechinho do escalonamento, que às vezes confunde, né? Então, você tem aqui menos 2, você tem que zerar aqui, né? O que você faz? Aí você tem que achar algum x. Se você fizer vezes menos 2 e somar com 3a mais 4, vai dar zero. Né? Foi só um processo aqui mais específico de escalonamento. Daí a gente acha que o x é isso aqui. Daí a gente faz, né? X vezes isso mais isso dá zero. Aí multiplica por menos 3 e soma e segue o escalonamento normal. Dá só algumas passagens mais específicas para deixar mais claro. Aí no final a gente chega nessa matriz escalonada aqui, né? E a última linha, vocês veem que tá escrito assim, né? 0, 0, 0, 27A mais 10 sobre 8. O que a gente tinha que concluir? Né? Que a dimensão do espaço era 3. Ou seja, essa última linha aí tem que zerar, tem que ir embora. E ela vai zerar se 27A mais 10 sobre 8 for 0. Ou seja, se A for menos 10 sobre 27. Então a resposta lá do exercício é que se o lambda for menos 10 sobre 27, então aquele vetor lá vai ser a combinação linear dos outros, quer dizer que o espaço tem dimensão 3. Beleza, gente? Alguma dúvida? Uma interpretação bem parecida com o que a gente tinha feito. Então, vou seguindo. Isso aqui foi só um passo de escalonamento que eu fiz. Então, quando a gente tem um escalonamento assim, né? E a gente tem que zerar aqui. Às vezes a gente tem uma dificuldade, tipo, quem eu multiplico aqui para quando eu somar, zerar isso? Né? E daí eu fiz a passagem inteira aqui, né? Então, eu quero achar um x. E se você pegar e fazer menos 2 vezes o x mais isso aqui, 3a mais 4, zero. Né? Isso. Eu só usei o a para facilitar. Isso aqui é o lambda mesmo. Primeiro demanda. Ah, beleza. Foi só uma passagem do escalonamento mesmo, para não ter essa dúvida. E o y é a mesma coisa, né? Eu queria alguém que zerasse esse 6 menos 7a sobre 2 aqui. Bom, é isso. Então, vou seguir aqui. Eu peguei essa questão aqui, que eu tinha resolvido na monitoria, e eu achei importante colocar aqui também. Então, bem parecido com aquele lance. Então, você tem 3 vetores contidos no R4, e aí você tem esse Azinho, esse Bzinho aqui, que você não sabe quem é. Né? E daí ele quer que você assinale a afirmação verdadeira. Né? E qual esse tipo de exercício relaciona o A e o B com a dimensão do espaço. E daí, qual que é a ideia? De novo, coloca os vetores em linhas e escalona. Sim, pode escalonar tranquilo e você vai obter a resposta, né? Fazendo esse escalonamento, a gente chega nessa matriz final aqui. Né? 1, 0, menos 1, 1.
0, 1, b mais 1, 0. 0, 0, menos ab, 1. Né? E que nem eu falei, a dimensão do espaço ela pode ser entendida como quantidade de linhas não nulas. Né? Então, você escalona. No final, se tiver 3 linhas não nulas, a dimensão do espaço é 3. Né? É sempre assim essa interpretação. Outra interpretação que você pode ter, os pivôs. Né? E aí é a mesma coisa. Se você tiver 3 pivôs, quer dizer que a dimensão do espaço é 3. Né? O que é pivô? Pivô é o primeiro elemento não nulo quando você está andando na linha. Né? Então, isso aqui você sempre vai poder fazer. Então, a gente escalonou, o que a gente tem que ver? A quantidade de pivôs ou a quantidade de linhas não nulas depois do escalonamento. Daí eu fiz os dois casos, né? Se o A e o B fossem diferentes de zero, então quais seriam os pivôs? Seria esse 1 e esse menos AB, né? Que a gente com certeza seria diferente de zero. Então, nesse caso aqui, a dimensão do espaço é 3, porque tem 3 linhas não nulas. E nesse outro caso aqui, então, na verdade, não é a dimensão foi até o R3. É, o R4 ele é um espaço de dimensão 4, mas eu peguei um subespaço de dimensão menor. Né? Então, eu peguei um subespaço que só tem 3 elementos. Então, a maior dimensão é 3. Não necessariamente está no R3, né? Os elementos são do R4 mesmo. Beleza? Então, como eu estava dizendo, se o A e o B fossem diferentes de zero, seriam esses 3 pivôs aqui. Mas e se o A e o B fossem igual a zero? Não teria problema nesse exercício, por quê? Se o A e o B fossem zero, com certeza esse negócio aqui zera, mas a gente tem esse 1 perdido aqui, né? Esse 1 não vai zerar nunca. Então, não importa quem é o A e o B, sempre a gente vai ter 3 pivôs, sempre a gente vai ter 3 linhas diferentes de zero. Então, a ideia é que a resposta é essa aqui, né? A dimensão de S é 3 para todo A e B. Quer dizer, não tem como você escolher algum A e algum B que zere, alguma linha, nem nada. Né? Agora, imagina, por exemplo, que esse último elemento aqui, né, da última linha, fosse zero. Aí, se o A e o B zera, a última linha toda fica nula. Então, daí a gente falaria, ah, se o A e B fosse zero, a dimensão do espaço é 2, não 3. Né? Então, é esse tipo de interpretação que a gente faz. Aqui vocês veem que se o A e o B zero vai ter alguém, né? É, alguém sobrando que vai ser um pivô ainda. Então, por isso que a dimensão é 3, independentemente de A e B. Beleza? É, então, é isso. A próxima. Aqui é aquela questão do completamento, né? Que é um negócio importante que a gente vai usar na prova também. Então, se a gente tem um conjunto de vetores LI, a gente consegue achar alguém para completar e formar uma base, né? E qual que é o jeito mais fácil de fazer esse completamento? Então, esse exercício aí, ele fala, né, que a gente já tem esses dois vetores, o 1, 1, 0 e o 1, 2, 1, e a gente quer completar para uma base do R4. Qual que é o jeito mais fácil? Pega esses dois vetores, coloca em uma matriz, escalona. Quando a gente escalonar, a gente vai chegar nessa nova matriz aí. Qual que eu passo agora? A gente vê quem são os pivôs. Né? Então, eu coloquei em vermelho aqui, os pivôs são um 1 e um 1, né? E agora, para a gente achar vetores que completem para uma base, o que que a gente faz? A gente pode usar os elementos lá da base canônica mesmo, que é 0 em todos e 1 em uma, e colocar os elementos que vão ocupar os pivôs que faltam. Então, assim, o pivô que a gente já tem aqui é o da primeira coluna e o da terceira coluna. Qual é o pivô que falta? É o da segunda e o da quarta. Né? Então, se a gente tiver algum elemento que tenha pivô na segunda e na quarta, já completou para a base, já está feito o exercício. Então, quem que a gente pode pegar? O mais fácil que a gente pode pegar é os elementos da base canônica. Então, se a gente pegar esse 0, 1, 0, 0 e o 0, 0, 0, 1, já completou para uma base. Né? O que isso quer dizer? Se você voltar lá para o início, com os vetores iniciais, fizer o escalonamento, vai dar 4 linhas não nulas, né? Então, essa é a explicação porque a gente pode usar esse método prático, né? Mas é isso. Então, eu determino uma base de A4 que contém os vetores, vão ser esses dois vetores que já estavam no exercício e mais esses dois da base canônica que a gente usou para completar. É bem tranquilo e dá para fazer rapidinho esse tipo de exercício. Deu para entender, gente?
Então, sempre que tiver essa questão de completamento, só usar os vetores da base canônica mesmo, que é rapidinho que sai o resultado. Beleza? Aí, eu coloquei uma observação aqui. Essa é a parte mais teórica que tem da apresentação. É só para vocês darem uma olhada mesmo. Porque nem sempre essas questões que vão ter na prova do espaço vão ser de coisas palpáveis, assim, tipo polinômios, matrizes, né? Às vezes vai ter relação trigonométrica, por exemplo. Ou, sei lá, E elevado a alguma coisa, né? E daí, aqui eu coloquei um exemplo para vocês verem, tipo, qual que é o sentido do negócio da dimensão de V quando V for coisas com trigonometria envolvida, né? Então, aqui a gente tem um V, é o subespaço gerado por isso aqui, ó, 1 seno de x, seno ao quadrado de x e cosseno de 2x, e daí ele pergunta qual que é a dimensão, né? E daí é meio ruim de analisar, porque não tem como escalonar, não tem como fazer nada, né? Então, como eu coloquei aqui em cima, a gente tem que procurar relações que mostrem independência linear, relações que mostrem que um pode ser escrito como combinação linear do outro. E o que a gente vai usar sempre? Relação trigonométrica. Por exemplo, a gente vê que tem um cosseno de 2x aqui. Aí a gente tem que lembrar da fórmula. O que é cosseno de 2x? É cosseno quadrado de x menos seno quadrado de x. Aí a gente usa outra relação. Então agora é a relação fundamental, né? Quem que é cosseno quadrado de x? É 1 menos seno quadrado. Então a gente tem 1 menos seno quadrado menos seno quadrado. Então a resposta final vai ser cosseno de 2x é 1 menos 2 seno ao quadrado de x. E aqui nessa base a gente já tem o 1 e a gente já tem o seno ao quadrado. O que isso quer dizer? Quer dizer que o cosseno de 2x é a combinação linear dos outros, né? Então, o cosseno de 2x com certeza vai ser LD, que a gente nem considera mais. E daí. Isso, a questão é que não tem como você fazer isso com as funções trigonométricas, né? Não tem como você colocar, sei lá, isso aqui em coordenadas, né? Então, se você fizer em polinômios, em matrizes, em R4, Rn, aí você faz isso. Você pega os elementos da sua base, coloca numa matriz, e aí você pode fazer o escalonamento ou o determinante, né? Se você fizer o determinante, por exemplo, ele der zero, quer dizer que são LD. Agora, não tem como você fazer isso com função trigonométrica. Que nem eu disse, não é só você chutar algum valor e dar zero. Tem que valer para todos os valores, né? Então, é aquela questão de quem é o zero do espaço, né? O zero é só o número zero mesmo? Não. É o negócio que é zero para todo valor, né? Então, que nem eu falei lá nos polinômios. Quem que é o zero do espaço dos polinômios? É o polinômio que dá zero para todo o valor de x. Então, aqui a gente está no espaço das funções, né? Quem que é o zero das funções? Vai ser a função que dá zero para todo x também. A diferença dos polinômios é que pode ser uma função trigonométrica, enfim. Então, não basta você chutar algum valor para x. Então, por exemplo, lá, se eu chuto x lá, que se você faz 1 menos seno x, dá zero e daí pronto. Provei que é LD. Não é assim, né? Você tem que provar que vale para todo x, né? Então, que nem eu coloquei aqui, os outros três, 1, seno x, seno ao quadrado, vai ser LI. Aquela definição lá de LI, né? Então, se a gente fizer A vezes o primeiro, mais B vezes o segundo, mais C vezes o terceiro, e der zero, isso tem que implicar que A igual a B igual a C igual a zero. Daí eu coloco esse 0V para vocês ficarem espertos, que é o zero do espaço. O que é esse zero aqui? É a função nula, é a função que dá zero para todo valor, né? Daí aqui embaixo está a demonstraçãozinha, né, que vai mostrar que realmente esses outros são LI. Mas o que vocês têm que ficar espertos é assim, usar as relações trigonométricas, né? Então, assim, o cosseno de 2x a gente excluiu, né? O cosseno de 2x realmente não tem. A gente já viu que ele é LD, então existe uma relação clara aí que ele é escrito com relação aos outros. Os outros três não existe. Não tem como você escrever, por exemplo, seno ao quadrado usando seno de x e 1, porque você teria que elevar alguma coisa, né? Não tem como.
Não precisa fazer essa demonstração que eu coloquei embaixo. A demonstração é só para vocês verem, assim, formalmente depois, como que acharia isso. Mas a ideia é você bater o olho e ver assim, ah, eu tenho seno de seno quadrado. Não tem como eu chegar de um para o outro sem elevar, sem, sabe, multiplicar um pelo outro. E não pode. Combinação linear é só multiplica por constante soma. Então, o cosseno de 2x a gente excluiu por relação. E o seno x, seno quadrado e 1, não tem como mexer, não tem como um 2 chegar no outro. Então a ideia é que esse conjunto aí tem dimensão 3, quer dizer, tem quatro vetores, mas um dos quatro é a combinação linear dos outros. Então a dimensão do espaço é 3. Beleza, gente? Provavelmente vai cair tipo uma questão assim de relação trigonométrica. Não tem muito como escapar, assim, é bem difícil até de ver. Mas a ideia é assim, geralmente vai ter alguém lá que vai ser a combinação linear dos outros. O que você faz? Pense em todas as combinações e relações trigonométricas que você conhece. Então, cosseno da soma, seno da soma, relação fundamental. Usa essas relações, provavelmente você vai achar alguém que vai sair, né? E quando você chegar em algum ponto, tipo esse, ah, um seno, seno quadrado, não tem para onde sair. Aí você conclui que eles são ali. Né? Essa é a ideia para na hora da prova. Beleza, gente? Só essa observação que eu achei que é importante para aparecer um exercício desse tipo. Então, vou seguir. Certo. Deixa eu voltar. Então, aqui nesse exercício eu escalonei e eu cheguei nessa matriz final aqui com esses dois pivôs que eu coloquei em vermelho, né? Um aqui na primeira coluna e um na segunda. Qual que é a ideia? A gente quer uma base do I4 que contenha esses dois vetores que a gente tinha, né? Para a gente ter uma base, lembra que tem que fazer aquelas duas coisas, né? Tem que gerar o espaço e tem que ser ali. Para gerar o R4, a gente precisa de quantos vetores? Quatro, né? É aquela questão do número de elementos da base, né? Então, um espaço que tem a dimensão 4, ele vai ser gerado por quatro vetores, né? Então, a gente já tem dois, são LI, porque não zerou nenhuma linha. A gente precisa de mais dois que completem, né? Mas a gente precisa de quatro linhas que no final do escalonamento não zerem nenhuma, né? O outro jeito de pensar seria assim: a gente precisa de mais dois vetores, e se a gente colocar junto com os dois que a gente já tinha e escalonar, a gente tem os quatro pivôs. A gente tem os pivôs nas quatro posições aqui, um, dois, três, quatro, né? E a ideia é assim, a gente já tem um pivô na primeira coordenada, né, primeira coluna, e um na terceira. Falta alguém na segunda e na quarta. Então, a gente não é exatamente esses os únicos que a gente poderia escolher, na verdade tem infinitos. Mas o jeito mais fácil é a gente completar com os elementos da base canônica mesmo. Então, se a gente pegasse 0, 1, 0, 0, e o 0001, a gente vai ter o pivô na segunda e o pivô na quarta, que era o que faltava. Então, isso já completa para uma base. Foi essa interpretação que eu fiz depois do escalonamento. Boa. Então, beleza. Passando essa parte, a gente vai para soma e intersecção. Talvez seja uma parte aí também meio chatinha, né? Então, a gente tem o espaço V. A gente vai ter dois subespaços, U e W, e a gente pode concluir com certeza, né, provado isso, que a intersecção de U com W vai ser um subespaço, e a soma de U com W vai ser subespaço também. E daí é bom lembrar quem que é soma, né? A soma é assim, o conjunto do espaço inteiro, e você pega um do V e soma, um do W, soma, desculpa. E aí, se você pegar todo esse conjunto, vai ser o U mais W. É diferente da união. Né? União, a gente pensa assim, ah, se pegar os elementos que são do U ou W, aí não, aí seria a união. Soma é diferente. Então, soma é o conjunto do espaço todo, e você pega um elemento do U, um elemento do W, e soma, e dá o V. Né? Se você conseguir escrever o V como a soma de um sendo do U e um sendo do W, então o V vai estar lá dentro desse U mais W. Né? É essa a interpretação de soma subespaço, né? Então, intersecção sempre vai ser subespaço, soma sempre vai ser subespaço,
e união não é subespaço, em geral. Pode ser, né? Se você pegar algum esperto, assim, pode ser. Mas, em geral, união não é. Então, se tiver alguma alternativa falando que dados dois subespaços, a união é subespaço, você já tem ela como falsa, né? Certo, repetindo. União, o que seria a união? O união W. Seria você pegar o conjunto dos elementos e ou pertence a U ou pertence a W, né? Então, essa seria a união. É que nem união de conjunto. Então, o que é a união de dois conjuntos? É o conjunto dos elementos que pertencem ou ao primeiro ou ao segundo, né? Então, você não mistura os dois num, né? Ou está em um ou está em outro. O U mais W é diferente, é mais amplo. U mais W, qual que é a ideia? É o conjunto, você pode pensar até combinação linear, né? Conjunto de combinações lineares de elementos de U com elementos de W. Então, por exemplo, se eu pego um elemento de U, um elemento de W e somo, esse vetor soma vai estar no U mais W, né? A gente pode pensar assim, sei lá, a gente tem duas retas, né? O U sendo a primeira reta, o W sendo a segunda reta. O união W seria as duas retas, né? Seria elementos que estão ou na primeira reta ou na segunda reta. Esse seria o união W. O U mais W seria o plano formado por essas duas retas. Porque se você pega o elemento da primeira reta e soma com a segunda, ou soma com duas vezes a segunda, sei lá, você vai chegando no plano, né? Esse é o U mais W. É tipo isso a diferença. Beleza? E esse união W, ele falha muita coisa. Ele falha aquelas condições de subespaço lá. Que a gente fala, tipo, que a soma tem que estar lá dentro, né? Se você pensar em reta, seria tipo, você pega um vetor de uma reta, um vetor da outra, soma, aí o vetor soma está no meio, quer dizer, sai das duas retas. Então, por isso que a reunião de subespaço não é subespaço em geral. Agora, a soma, ela pega o plano inteiro, seria esse exemplo das retas que eu dei. Beleza? Então, lembrar dessas três relações aí. E o teorema da dimensão, que é a parte importante desse lance de soma e intersecção. Então, dados dois subespaços U e W, a dimensão da soma mais a dimensão da intersecção vai ser igual à dimensão de um mais a dimensão de outro, né? Geralmente, em exercício, você vai ter três dessas informações e vai achar a quarta. Beleza? Então, vamos para os exercícios sobre isso, né? Aqui, de novo, questão da prova do ano passado, questão de achar qual que era a verdadeira. E daí, a ideia é que a gente tem V, espaço vetorial, dimensão finita, e dois subespaços W1 e W2. E a gente tem que mexer com eles, né? E daí, vamos analisar, então, alternativa por alternativa para ver por que que são falsas, né? Aí vocês já estão vendo que a E é verdadeira. A primeira é falsa, né? O que que ela fala? Ela fala assim, você pega uma base de W1, uma base de W2, e daí ele está falando, então, se você juntar as duas bases, vai ser a base da soma. Daí é meio complicado ver que isso aí é falso, porque você tem que lembrar que a base ela tem que satisfazer duas coisas. Ela tem que gerar o que você está vendo ali na hora, e ela tem que ser LI, né? Então, se você simplesmente pegar a base de W1, pegar a base de W2 e juntar, com certeza vai gerar W1 mais W2. Isso sem dúvidas. Mas, e se tiver alguma intersecção entre os dois? Aí vai ter algum elemento da base que vai ser LD com os outros, né? Então, como a gente não sabe se W1 e W2 têm ou não intersecção, então é falso, né? Se ele falasse, ah, W1 e W2, a intersecção é nula. Aí, beleza, está certinho essa alternativa, então. Mas, como a gente não sabe, se tivesse uma intersecção, o conjunto aí que você só juntou os dois seria LD, né? Então, não pode ser base por definição. Beleza? Então, essa seria a A, é falsa. A B, ele fala assim, W, união W2 é um subespaço. Foi o que eu falei. Às vezes, na prova, ele simplesmente fala assim, ah, união é subespaço. Não, falso e, enfim. É só lembrar que a união não é subespaço em geral, só colocar que é falso. A C, a B. A C,
Dimensão, ele fala, né, dimensão de W1 inter W2 ao quadrado é maior que a soma das dimensões. Não tem nenhuma estrutura lógica para isso, ele só chutou qualquer relação, é falso. E um exemplo que daria para ver que isso é falso é pensar em dois conjuntos que não se intersectam. Se você pega dois conjuntos de dimensão diferente zero, quer dizer, tem algum elemento lá dentro, não se intersectam, a intersecção vai ser nula, a dimensão vai ser zero, e óbvio que não vai ser maior que a soma da dimensão dos dois. Então, a C é falsa também. A D tem um erro na definição, no teorema da dimensão, né? O certo é a dimensão de um mais a dimensão do outro é igual à dimensão da soma mais a dimensão da intersecção. Aí ele colocou um menos, então tá errado. É falso também. E finalmente, a alternativa E, ela é verdadeira. Então o que ela fala, né? Ela fala que você pega um conjunto que é base de W1 e o W tá lá no W2, mas não pertence a W1. O que isso quer dizer? Se não pertence a W1, não dá para você escrever o W como combinação linear dos vetores da base de W1. Não tem como, né? E daí ele fala, então, se você pegar o conjunto da base de W1 e juntar com W, vai ser LI. E dá certinho, né? Bom, só seria LD se o W fosse combinação linear de alguém. Mas não é, né? Por quê? Porque o W não está lá dentro de W1. Foi isso que eu escrevi aqui embaixo, né? Então, se o W não pertence a W1, ele não pode ser escrito com combinação linear dos elementos da base de W1, né? Ah, e outra coisa que é importante, né? A gente já sabe que a própria base é LI, então a gente não precisa se preocupar. A única preocupação seria, ah, será que o W você coloca lá e vira LD? Nesse caso, não vira, porque o W não está dentro de W1. Então, essa alternativa está certinha. Beleza? Se tiver alguma dúvida com relação a alguma alternativa aí, vocês podem mandar. Então, eu vou seguir. A próxima é uma questão da lista. São subespaços aí do R4, né? O primeiro subespaço U fala que é o conjunto dos vetores aí de R4. Faz que a soma de Y mais Z dá T. E o W é o conjunto da R4, faz que vale nessas duas funções aí. X menos Y igual a zero e Z menos T igual a zero. Então, você pega o R4, coloca essas funções, faz dois subespaços e ele quer que você determine as dimensões da soma e da intersecção. Beleza? Então, vamos lá. Primeiro vamos ver cada um dos subespaços, né? O que está acontecendo para depois a gente pensar na soma e na intersecção. Então, vamos ver o primeiro. Algum elemento U, qualquer, ele vai estar lá dentro de U se ele satisfizer essa condição aqui, né? Y mais Z igual a T. A gente pode pensar, então, que o X, o Y e Z estão livres e o T vai ter que ser Y mais Z. Foi isso que eu coloquei aqui, né? X, Y e Z e a última coordenada, Y mais Z. O que a gente faz agora? A gente pode separar as variáveis, colocar X, Y e Z para fora e colocar os elementos correspondentes para cada um. Então, se a gente tirar o x para fora, a gente chegaria nesse elemento aqui, 1, 0, 0, 0, faz a mesma coisa com y e com z. Cada um desses vetores aqui que a gente chegou seriam elementos da base de u, né? Então, a base de u seriam esses três elementos aqui. Como a dimensão é o número de elementos da base, então a dimensão de u é 3, né? Beleza? Então, o w a gente vai fazer a mesma coisa. Então, algum elemento ele vai estar lá dentro de W se ele satisfizer essas duas condições. X menos Y dá zero, Z menos T dá zero. A gente pode reescrever isso aqui como Y igual a X e T igual a Z. Então, o W vai estar dentro desse subespaço se ele for dessa forma aqui. XX, ZZ. Então, satisfaz essas duas condições que ele deu. Se a gente separa as variáveis, então, a gente vai ter que o W vai estar lá dentro, do subespaço se ele for combinação linear desses dois vetores aqui, o 1, 1, 0, 0 e 0, 0, 1, 1. Se tem dois elementos na base, quer dizer que a dimensão de W é igual a 2. Beleza? Então, a gente já sabe a dimensão de cada um dos subespaços. Agora, a gente tem que achar a dimensão da soma e da intersecção, né? Então, só reescrevi, né? O sendo um subespaço gerado por esses três, o W por esses dois,
E daí eu coloquei, né? Para acharmos a dimensão e a base de 1 mais w, é fácil, é só a gente juntar a dimensão, os vetores de u e de w, junta todo mundo numa matriz, escalona, e daí o número de linhas não nulas, de novo aquela história das linhas não nulas, né? O número de linhas não nulas vai ser a dimensão da soma. Né? Então a soma, a intersecção é mais complicada, realmente é a parte mais difícil. Mas a soma é bem tranquilo. Você junta os elementos de um com os do outro, coloca tudo numa matriz, escalona, e a quantidade de linhas não nulas vai ser a dimensão. Se você quiser uma base, vai ser simplesmente os elementos correspondentes de cada linha. Né? E aqui eu aproveitei esse exercício para indicar o método das colunas, né? Que o Reynal é um professor que usa, não sei se algum outro professor mostrou para vocês. É um outro método que indica quais são os vetores dessa base da soma aí, direto do escalonamento. Mas se quiserem usar o das linhas, podem usar. Então, o que você tem que fazer? No método das colunas, chama assim porque, ao invés de eu juntar os vetores e colocar cada um em uma linha, eu coloco cada um em uma coluna. Então, eu peguei o 1, 0, 0, 0 aqui, primeiro de U, coloquei na primeira coluna. Né? Isso com todos os elementos de U e de W, coloca tudo junto mesmo. E agora a gente segue com o escalonamento normal, igualzinho que a gente já estava fazendo. Então, escalona, escalona, e chegamos no final a essa matriz escalonada com esses quatro pivôs aí, 1, 1, 1, menos 1. Aí agora vamos com calma, né? Então, primeira coisa que a gente já conclui, tem quatro pivôs, o que isso quer dizer? Quer dizer que a dimensão da soma é 4, isso já está concluído. Que seria o que ele está perguntando, né? Se a gente fosse pensar em base, como que funciona no método das colunas, né? Lembra que lá no começo a gente colocou cada vetor em uma coluna. Então, o que a gente pode pensar? Que mesmo quando a gente escalona, sempre a primeira coluna vai ser referente àquele vetor lá que você escolheu. Terceira coluna pode ser equivalente ao terceiro vetor e vai manter essa relação. Então, o que isso quer dizer? Quando a gente chega no final do escalonamento, a gente tem aqui os quatro pivôs. Se a gente pegar as quatro colunas em que eles estão, essas quatro colunas são as que mostram qual é a base da soma. Né? Isso você não precisa fazer só em soma, pode usar esse método em qualquer escalonamento. Então, assim, a gente tem cinco vetores aí, para um espaço de, quatro de dimensão 4, quer dizer, alguém vai sair fora. Mas para a gente saber quem são os quatro que formam a base, a gente pode usar o método das colunas, calona. Chega aí nos quatro pivôs. Aí a gente vai ver qual coluna esses pivôs estão. Nesse caso, na primeira, segunda, terceira e quarta mesmo. O que isso quer dizer? Quer dizer, os quatro vetores lá do começo do escalonamento, que eu tinha escolhido para colocar na primeira, segunda, terceira e quarta coluna, quer dizer que esses quatro vetores são os vetores da base. Né? Então, você tira essa conclusão de cara com o método das colunas. Né? Então, conclusão, a dimensão de 1 mais W é 4 e uma base é aquela formada por aqueles quatro vetores que eu circulei, né? Que seriam uma das colunas que tem pivôs. Ou seja, a base de 1 mais W são esses quatro vetores aqui. Daí, ele quer o quê? Ele quer a dimensão também da intersecção. Para achar direto a dimensão da intersecção, usa o teorema da dimensão. Daí sai de cara, né? Pelo teorema da dimensão, a gente sabe que a dimensão da intersecção vai ser dimensão de U mais dimensão de W menos a dimensão da soma. Ou seja, 3 mais 2 menos 4, a dimensão da intersecção é 1. E daí você não precisa achar a base da intersecção, só que é a dimensão. Né? Que nem eu falei, achar a base da intersecção é a coisa mais complicada dessa matéria, né? Nesse caso, já se de imediato que a base de intersecção é esse conjunto aqui, que é só o único vetor 0, 0, 1, 1. Por que que é imediato, né? Deixa eu voltar aqui. Se a gente volta aqui no subespaço gerado de U e de W, os dois têm esse vetor, ó, 0, 0, 1, 1. 0, 0, 1, 1. Então, com certeza, o 0, 0, 1, 1 é a intersecção. A gente sabe que a dimensão da intersecção é 1, a gente já viu lá de cara que esse vetor está nos dois. Então, pronto, a gente já sabe a base da intersecção. Se a gente não tivesse esse lance de ver na hora e tivesse que achar a base da intersecção, aí a gente teria que fazer um trabalhinho com sistemas mesmo.
né? Então, a gente teria que escrever um vetor de U genérico, sei lá, alfa, beta, gama, e escrever um vetor genérico de W e igualar, né? Quando a gente iguala, resolve o sistema e acha a intersecção. E daí eu vou depois resolver algum exercício que preciso fazer isso para vocês verem. Em situações medicadas ao método das colunas. Mano, dá para usar sempre, na real. Eu prefiro usar quando a gente sabe que tem algum vetor falhando, né? Então, quando a gente, por exemplo, aí você viu que a dimensão era 4 e a gente tinha 5 vetores, ou seja, eu já sabia que alguém ia sair fora. Nesse lance que eu já sei quem vai sair fora, aí é legal usar o método das colunas. Mas, assim, é só preferência minha. Pode usar sem. Como eu disse, é igual o método das linhas. A diferença é que no método das linhas, qual que é a sua interpretação? Interpreta assim, né? As linhas não nulas são as equivalentes ao vetor lá que eu escolhi. Qual que é o problema? Quando você está escalonando, às vezes você tem que trocar a linha de posição. Às vezes era a segunda linha, por exemplo. Aí eu tenho que trocar a segunda com a terceira, sei lá, jogar lá embaixo. E daí, quando você for fazer essa interpretação, você tem que lembrar das mudanças que você fez, né? Você tem que lembrar que, ah, a quinta linha está zerada, só que eu tinha trocado com a segunda. E daí você tem que ficar voltando. Nisso das colunas, não. Você pode mexer o quanto você quiser com as linhas, a coluna mesmo vai se manter cada vetor, né? Então, é indicado, assim, usar uma das colunas quando você quiser, para facilitar mesmo essa interpretação, para você poder manipular o escalonamento e tirar essa conclusão direto. Ver onde estão os pivôs e acabou, né? Se você fizer pelo método tradicional das linhas, aí você vai ter que prestar atenção se precisar mudar as linhas, essas coisas. Mas, no fundo, é a mesma coisa, né? Beleza? Mas é legal usar esse sim para ir treinando e para tirar essa conclusão direta, né? Bom, então é isso. Voltando ao que eu falei, depois eu faço um exercício da intersecção. Aí, acho que eu coloquei. Então, já está aqui, aliás, a coisa da intersecção, né? Isso aqui seria das matrizes, que é o jeito mais fácil de ver. Jeito não, o tipo de exercício mais fácil de ver essa questão da intersecção, né? É a questão 40 da lista. Essa questão, ele dá dois subespaços de novo. Ele fala que o subespaço S é o que a matriz é igual à sua transposta, e o subespaço T é essa matriz que o traço dá zero. Traço é a soma dos elementos do diagonal principal, né? Ele pede a dimensão da intersecção. O que a gente faz? Escreve um vetor genérico de S, escreve um vetor genérico de T, coloca as condições e depois acha a intersecção. Então, vamos com calma, né? A primeira, qual que é a condição para estar em S? A ser igual à sua transposta. O A vai ser igual à transposta se for dessa forma aqui, ó. A, B, C. Aí aqui vai ter um B, porque tem que ser igual aqui, né? Termos cruzados tem que ser igual. Aí o D está livre, E. Aí aqui tem que ser C, para ser igual lá um outro C. Tem que ser, e aqui F está livre também. Então, se a matriz for desse jeito, vocês podem ver que se você ler assim pelas linhas ou pelas colunas, é igual à transposta. Vai pertencer em T se o traço der zero. O que é traço? Soma da diagonal principal. Então, ela vai pertencer se a gente pode ser qualquer coisa aqui, A, B, C, D, E, F, G, H. E aqui eu coloquei como sendo menos A, menos E. Por quê? Se esse último elemento for menos A, menos E, a gente somar A mais E mais menos A, menos E vai zerar, né? Então, o elemento vai estar em T se ele for dessa forma aqui. E tem qualquer ideia? É visual mesmo, não precisa criar sistema nem nada. Ou como você acha uma base da intersecção? Uma matriz que satisfaz as duas coisas. Então, ela tem que satisfazer isso aqui, de ser igual à transposta, e o traço tem que dar zero. Então, ela vai ser dessa forma aqui, ó. A, B, C, B, D, E, C, E, e aqui menos A, menos D. Né? Vocês podem ver que ela vai ser igual à sua transposta e a soma da diagonal principal dá zero. E daí, como que a gente acha a dimensão da intersecção? De novo, a dimensão é a quantidade de variáveis que a gente precisa escrever, que a gente precisa usar para descrever o espaço, né? Porque se a gente colocar cada variável para fora,
a gente vai chegar em alguns elementos, com a quantidade de elementos vai ser igual à quantidade de variáveis que a gente tem. Né? Então, por exemplo, aqui a gente precisa de 5 letras para escrever a matriz A, B, C, D e E. Como a gente precisa de 5 letras, quer dizer que a dimensão é 5. Né? Quer dizer que se a gente pegar 5 elementos e fizesse combinação linear, a gente precisaria de 5 para escrever o espaço inteiro. Né? Então, essa seria aí um exemplo de achar a base da intersecção. Né? A base propriamente dita seria você separar cada uma das variáveis e colocar, sei lá, A vezes. Aí você coloca uma matriz, que onde tem A você coloca 1, e onde tem as outras letras você coloca 0. Daí faz isso com todas as letras, você vai achar dimensão 5. Beleza? Então, essa é a questão da base de intersecção. É, mais uma de base de intersecção. Então, isso aí caiu na prova no passado também. Então, subespaço V é aquele que P' de 1 é igual a P de 2, e subespaço W é o formado por esses polinômios aqui, a base da intersecção. Então, rapidinho, né? P de X vai ser escrito dessa forma aqui, P' de X vai ser escrito dessa forma, e a gente coloca a condição para estar lá em V, né? P' de 1 é igual a P de 2. Então, V está lá dentro, C somente C, P' aplicado em 1, opa, P' aplicado em 1, que é esse B mais 2C mais 3D, for igual a P de 2. Ou seja, A mais 2B mais 4C mais 8D. Então, ele vai ser escrito dessa forma aqui. E depois vocês podem ver com calma as passagens que eu fiz, mas é só colocar as condições mesmo. O W vai pertencer em W se for combinação linear desses dois vetores aqui. Vetores, polinômios no caso, mas a gente pode chamar de vetor. Então, ele vai ser um alfa vezes o primeiro, mais um beta vezes o segundo. Juntei todo mundo, coloquei em coordenadas, vai ser dessa forma aqui. Né? Daí ele quer uma base de intersecção. O que, que é uma base de intersecção? É você igualar. Então, assim, se ele está em V e em W, então eu igualo cada uma das coordenadas. Né? Então, a primeira coordenada aqui do vetor de V é esse menos B, menos 2C, menos 5D. A primeira coordenada do vetor de W é alfa mais beta. Então, igual as duas. Daí, quando eu fizer a igualdade de cada uma das coordenadas, eu chego num sistema, aí eu resolvo esse sistema. Né? Resolvendo esse sistema, vocês vão ver que vai ter essa linha inútil aqui, e vai chegar nessas três respostas. Daí você pega essas respostas, substitui em uma das duas, né? Tanto faz, e vai achar a base de intersecção. Nesse caso, por coincidência, o próprio W, né, vai ser a intersecção de V com W. Né? O W está lá dentro de V, seria essa ideia. Então, V intersecção com W, um elemento vai estar lá dentro se ele for dessa forma aqui. A mais beta, A menos beta, não. Se a gente pegar o alfa e tirar para fora, depois o beta e tirar para fora, a gente acha esses dois elementos aqui. Então, a base de V intersecção com W é isso e isso. Daí você vai ver, ah, mas no enunciado, o que é um bloqueio substantivo? O enunciado não tinha nenhuma com essas duas. Mas, se você fizer combinações lineares das duas, é uma base ainda, né? Então, se você pegar, por exemplo, esse segundo, tirar e substituir por o primeiro mais o segundo, tudo bem, vai ser uma base ainda. E fazendo isso, você chega na resposta que estava lá no enunciado, né? Que é esse polinômiozão e esse 2 menos x quadrado. Então, se tiver, assim, ache isso. Quando eu coloco Vzinho e Wzinho, seria um elemento, né? Vzão e Wzão é o subespaço. E daí o que eu impulso é que o V é igual ao W. Daí você acha uma base de intersecção. Né? Então você impõe isso, impõe que cada coordenada vai ser igual, resolve o sistema. Se der tudo zero, sei lá, aí quer dizer, né, daí você não vai ter intersecção, mas se der condições que nem eu mostrei aí, você volta em um dos dois e acha a base de intersecção. Então, é esse procedimento que você faz quando precisar da base, que é a coisa mais complicada que tem, eu acho. Beleza? Se for matriz, volto a dizer, é visual. Assim, fazer esse sistema com 9 entradas é muita coisa. Então, na hora da prova, faz aquele esquema que eu falei. Tem uma condição, tem outra, tem que satisfazer as duas.
Aí você faz visualmente mesmo, confere e tudo certo, né? Se for polinômio, aí dá para fazer o sistema. Beleza? Então, acho que é isso da parte de estudos fáceis. Acho que deu para falar bastante coisa. E é o que mais cai na prova mesmo, né? Nessa P1. Agora a gente vai para a segunda parte, né? Então a gente vai falar de produto interno, a parte da ortogonalidade lá e acabar com Grant-Schmidt. Produto interno. Um produto interno é uma operação, né? Dado um espaço vetorial, você vai fazer uma operação lá dentro, e ela vai ser um produto interno se satisfizer essas 5 condições aqui. Alguns professores eles passam 4, mas mesma coisa. Eu só coloquei um detalhe a mais. Então, se aquela operação U escalar V for igual a V escalar U, se U escalar V mais W for igual a U escalar V mais U escalar W, né, se satisfizer essas 5 condições que eu coloquei aí, então vai ser um produto escalar. O produto interno, mesma coisa. Vou dar um foco maior para 4 e para 5, né? Então, a 4 ela fala que o produto interno sempre vai ser positivo se você fizer U por U. Né? Não tem como você fazer U escalar U e dar um número negativo. Se der, não é produto interno. E a 5, talvez a mais importante, né? Se você fizer U escalar U e der 0, então isso implica que U é o elemento nulo daquele espaço. Né? Não tem como você fazer U escalar U e dar 0 se U for diferente do elemento nulo. De novo, se isso acontecer, não é produto interno. Assim, geralmente a gente usa o produto escalar pro RN, né? Que é, geralmente, a notação produto escalar, a gente fala daquele lance de multiplicar a coordenada e somar. Produto interno é essa operação aí, que pode valer no espaço das matrizes, pode valer polinômios, funções, e aí, dependendo de cada espaço, você vai ter um produto interno. Então, por exemplo, produto interno das funções, geralmente, né, é definido como uma integral. Então, você pega um intervalo, faz a integral de uma pela outra. Né? O produto interno das matrizes, aí, nem lembro de cor, mas é uma matriz transposta, né? Se eles pedirem, eles vão dar a expressão. E o produto interno do RN, geralmente, é aquele lance de fazer multiplicação coordenada, coordenada e somar. E isso é o que a gente chama de produto escalar, né? Mas questão de nomenclatura só. Tá bom? Bom, então, como eu falei, né? Produto interno usual no RN, quando ele falar, né? Ah, usa o produto interno usual. É o produto escalar que a gente está acostumado lá em Algelinho. Bom, conseguindo, eu coloquei uma questão também da P1, que fala sobre o produto interno. E no final ele vai pedir, né? O Q menos a projeção de quem é. Essa parte da projeção eu vou passar rápido, porque eu vou voltar mais para frente, mas eu quero focar nessa parte do produto escalar, né? Então, a gente tem isso eu coloquei o que é a projeção, de novo, eu vou voltar, né, mais para frente, mas a projeção de Q em P seria o produto interno de Q por P, dividido pelo módulo de P ao quadrado, que a gente pode escrever como produto interno de P por P, vezes P. Né? Se a gente fizer essa operação, é a projeção ortogonal, né? Mas eu quero focar nessa parte aqui, né? Do que seria P escalar P aqui. O que seria esse produto interno? Então, quando ele define o produto interno como integral, para a gente fazer Q escalar P, a gente coloca Q e P aqui. E faz integral. Aqui eu não tinha como escrever, então eu coloquei int. Mas o que é isso aqui? É integral de menos 1 até 1 de P, T ao quadrado menos 1, vezes Q. T mais 1. Isso tudo está anunciado. Você vai fazer a integral de menos 1 até 1 desse produto aqui. Fazendo o produto, vai ser a integral de menos 1 até 1 disso aqui. Integral de polinômio, tranquilinho. Vai dar isso aqui, aplicado de menos 1 até 1. Fazendo as continhas de menos 1 até 1, vai dar menos 4 terços. Né? Então, esse é o produto interno de Q por P. Aí, você vai precisar do módulo de P ao quadrado também. Então, você vai precisar do produto interno de P por P. O que é isso? É a integral de
de P vezes P. Né? Então, integral de P vezes P, integral disso aqui, de menos 1 até 1, aí fazendo as contas, 16 sobre 15. Né? E daí, substituindo na fórmula lá da projeção ortogonal, a gente vai chegar nesse resultado aqui, 9 quartos mais T, menos 5 quartos de T ao quadrado, é só você pegar isso aqui e jogar nessa forma. Mas, de novo, eu vou voltar nessa parte de projeção ortogonal mais para frente. Mas queria deixar claro essa parte do produto interno. Assim, ele vai definir o seu produto interno, vai definir o que é, e aí você usa a definição que ele deu. Né? Então, se o produto interno de F por G é essa integral, o produto interno de P por Q é você colocar o P no lugar de F e colocar o Q no lugar de G. Daí você resolve a expressão. Beleza? Se tiver alguma dúvida, vocês me falam. Aí é só igual a 2, que é o que o administrado pedir. Bom, então a gente vai voltar nessa parte mais para frente. Antes disso, vou dar só uma quebrada, falar dessa definição de norma e desigualdades importantes, que geralmente caem em questão de verdadeiro ou falso, essas coisas. Então, primeiro, o que é a norma? Norma é você fazer o produto interno do elemento para ele mesmo tirar a raiz. Isso é a norma. Né? E coisas importantes sobre a norma. Primeiro, sempre vai ser um número não negativo. Não tem como a norma de alguma coisa negativo. Se der, deu ruim. De novo, tem esse C e somente C com a questão do zero, né? Então, o módulo vai ser nulo, C e somente C, o elemento for o elemento nulo do espaço. Não tem como o módulo dar zero se o elemento não for o elemento nulo. De novo, se a gente tiver nos polinômios, elemento nulo é o polinômio que dá zero para todo x. Né? Não é o que dá zero em algum x, é para todo x. E daí vale isso aqui que eu escrevi. E aí, as duas desigualdades que eles passam nesse curso, né? A desigualdade de Cauchy-Schwarz e a desigualdade triangular. Então, desigualdade de Cauchy-Schwarz. Ele fala que o módulo do produto interno vai ser sempre menor ou igual que o produto dos módulos. E desigualdade triangular, ele fala que o módulo da soma de dois elementos vai ser sempre menor ou igual à soma dos módulos. Né? E daí, no próximo exercício, a gente vai ver como que a gente consegue aplicar isso aqui. Então, passando para o exercício da lista, que é legal, que ele usa essas desigualdades. Ele dá três funções A, B e C, três funções 1, 2, 3, e é para falar qual que implica qual, enfim, para relacionar as da esquerda com as da direita. Bom, vamos começar de uma e chegar na outra. Né? Então, pegando o A aí, ele fala que o módulo de U é igual ao módulo de V. Se o módulo de U é igual ao módulo de V, a gente pode pensar que o módulo ao quadrado de U vai ser igual ao módulo ao quadrado de V, obviamente. E módulo ao quadrado, que a gente definiu, é o produto interno de U por ele mesmo. Então, quando a gente fala que módulo de U é igual ao módulo de V, isso implica que U escalar U é igual a V escalar V. Daí eu fiz uma gambiarra aqui, né? Eu somei e subtraí U escalar V. A gente soma e subtrai, o resultado é o mesmo, né? Então, somei e subtraí o escalar V, passei o V escalar V subtraindo, e isso tudo aqui dá zero. Só que isso aqui é exatamente U mais V escalar U menos V. Né? Quando a gente tem produto escalar, produto interno, de coisas com soma, é chuveirinho. Então, U mais V escalar U menos V é quem? É U escalar U, menos V escalar U, mais V escalar U, menos V escalar V. É isso aqui. Então, partindo dessa igualdade aqui de módulos, a gente chega e o produto interno de U mais V por U menos V dá zero, e é esse item 2 aqui. Então, essa é a primeira relação. Aí, o B. O que o B fala? Ele fala que o módulo de U mais V ao quadrado é igual ao módulo de U ao quadrado mais módulo de V ao quadrado. De novo, quando a gente pega o módulo ao quadrado, é a mesma coisa que a gente escrever produto interno do vetor por ele mesmo. Mesma coisa. Então, módulo de U mais V ao quadrado é produto interno de U mais V por U mais V. O que é isso aqui tradicionalmente? Né? Sempre vai valer isso aqui, chuveirinho de novo. Então, sempre vai valer U escalar U mais U escalar V, mais V escalar U, mais V escalar V. Então, sempre vai valer isso aqui, ó, U escalar U mais duas vezes U escalar V, mais V escalar V. Mas, por hipótese, ele está falando que vale essa igualdade aqui, ó.
módulo de V ao quadrado mais módulo de V ao quadrado. Ou seja, por hipótese, você está falando que isso aqui é igual ao escalar U mais V escalar V. Ou seja, se isso é igual a isso, esse termo aqui zerou, né? Esse termo sumiu. Esse termo sumiu, está falando que o escalar V é zero, né? Então, é o item 3 aqui do exercício. Beleza, daí o outro é óbvio que é entre C e 1, mas só para explicar por quê, né? Agora eu comecei do 1, que é um pouquinho mais fácil, né? Então, começando do 1, ele dá o produto interno de U por V é módulo de U, módulo de V. Mas a gente sabe que o produto escalar tem essa expressão aqui, né? Módulo de U, módulo de V, cosseno, teta. Esse cosseno, né? Então, nessa igualdade, ele está impondo que o cosseno de teta é 1, né? Porque eu não tenho cosseno de teta aqui. O cosseno de teta é 1, implica que o teta é igual a zero. E daí, se o teta é igual a zero, o que isso quer dizer? Quer dizer que os vetores estão na mesma direção e apontados para o mesmo sentido. Né? Quer dizer que os dois estão, né, na mesma direção e sentido. Né? Formalmente, quer dizer que tem algum versor, que os dois podem ser escritos como múltiplo desse versor. E daí, pensando nisso, a gente tira aqui o módulo da soma, vai ser igual à soma dos módulos. Mas o melhor jeito de pensar nessa é um jeito mais visual. Isso aqui é desigualdade triangular. Então, quer dizer, né, que você tem um triângulo. Um lado vai sempre ser menor que a soma dos outros dois lados. Né? Agora, imagina que o lado tipo, ficou igual à soma. O único jeito disso acontecer é se o triângulo estiver degenerado. Quer dizer, se os lados estiverem na mesma direção e mesmo sentido, no caso, né? Então, é como ele falou que o módulo da soma é igual à soma dos módulos, você pode pensar num triângulo degenerado, um lado em cima do outro. Então, o ângulo seria zero, se o ângulo é zero, o cosseno é 1, e daí dá essa igualdade aqui do item 1, né? Só para deixar a explicação bonitinho, aí vocês têm essas três relações aqui da questão. Beleza? Seguindo agora a última parte, né? Então a gente vai falar de ortogonalidade, depois projeção ortogonal e acabar com o Gram-Schmidt. Ortogonalidade. Coloquei um monte de propriedade aqui e, pegando isso aqui, tem muita questão de verdadeiro ou falso que vai usar algum desses itens, então fiquem espertos com isso aqui, que é bem importante. Então, o que é ortogonalidade, né? Quando a gente tem dois vetores, eles vão ser ortogonais se o produto interno de um pelo outro der zero. Né? Quando a gente estava lá no RN, no R3, lá, é a mesma coisa. A gente falava que o produto escalar de um vetor pelo outro dá zero se eles forem ortogonais. Aí é a mesma coisa, a gente só expande a interpretação. Né? Então, os vetores eles vão ser ortogonais se o produto interno dá zero. Né? E tem uma definição. Né? Então, imagina, você tem um subespaço S. A gente vai definir o S ortogonal, aí eu coloquei S ort, mas geralmente eles colocam aquele simbolinho de ortogonal em cima, né? O S ortogonal, ele vai ser o conjunto de todos os vetores do espaço inteiro e são ortogonais com os vetores de S, todos os vetores de S. Então, assim, você tem lá um subespaço, aí o S ortogonal vai ser o conjunto dos vetores que são ortogonais com todos, né? Se a gente pensar, sei lá, no R3. Se o subespaço for um plano, todos os vetores que forem ortogonais aqui, né? Tipo, furar um plano, estão no S ortogonal. Essa é a ideia. E daí, propriedades importantes disso aqui, né? De novo, fiquem com isso aqui guardado, que na hora da prova ajuda muito. Então, a intersecção de S com S ortogonal vai ser sempre o elemento nulo de espaço, só. Não tem como ser outra coisa. Se a dimensão do espaço não for infinito, geralmente é finito, então vocês podem usar isso aqui livremente. E vocês tiverem B sendo base de S, C sendo base do ortogonal, a união das duas vai ser base do espaço todo. Né? Então, eles são meio que complementares. Então, isso. Esse 3 tem a ver com o 1 também, mas assim, se você tem um elemento do S, um elemento do ortogonal, e a soma dá o elemento nulo, então os dois têm seu elemento nulo. Não tem como você pegar um do outro, o do outro, e somar e dar nulo. Porque se é ortogonal, a soma sempre vai ter uma direção. Então, vocês podem pensar nisso. A 4.
se essa relação, assim, vou usar simples aqui, é manjado já, S contínuo em T implica ortogonal contínuo em S ortogonal, você inverte na, né, interpretação. É, então, 4 é isso. A 5 e a 6 derivam da 4, mas assim, é só para vocês usarem pronto já. Então, o ortogonal de S mais T está contido em S ortogonal e inter T ortogonal, e S ortogonal mais T ortogonal está contido em S inter T ortogonal. Né? Então, são duas relações que vocês podem usar. E a última, se a dimensão do espaço é finita, e de novo, geralmente vai ser. Então, o S pode ser dito como ortogonal do ortogonal. Né? Então, você pega o ortogonal ao ortogonal vai ser o próprio S, né? Você evolve. Então, você pode usar isso também. E até isso justifica porque você pegar o S e o S ortogonal, você gera o espaço inteiro, né? Porque um é ortogonal do outro. É isso. Agora, fazer uma questão aqui da lista sobre a base do ortogonal, né? Então ele deu um subespaço U com essas duas condições aí, e ele quer a base do U ortogonal. Então, de novo, né? U ele vai pertencer ao U se ele satisfizer essas duas condições aí. É, coloquei um vetor genérico, separei as coordenadas, como a gente já tinha feito antes. Então U ele vai ser o subespaço gerado por 1, 1, 2, 0, 0, 0, menos 3, 1. E daí, para determinar um vetor genérico que está lá dentro do ortogonal, que a gente tem que impor, né? Lembra a definição. É, o vetor que está lá dentro do ortogonal, ele tem que ser ortogonal a todos os vetores de U, né? Só que a gente não vai testar com todos os vetores de U, porque é infinito. O que a gente faz? A gente testa com só os vetores da base. Então, a gente tem a base de U fixa aí, né? 1, 2, 0, 0, 0, menos 3, 1. É, o que vai ser um vetor de ortogonal? Vai ter um vetor que vai ser ortogonal, tanto ao primeiro da base quanto ao segundo da base. Então a gente impõe essas duas coisas. Quer dizer, o produto interno de um vetor genérico de U ortogonal com o primeiro vai ter que ser zero, e o produto interno com o segundo vai ter que ser zero também. E nisso a gente cai no sistema. Né? A gente cai nesses dois, dessas duas equações aí. A menos B mais 2C igual a zero, menos 3C mais D igual a zero. Né? Então, manipulando esse sistema, o vetor genérico vai estar lá no ortogonal se ele for dessa forma aqui. A menos A menos 2C, C, C. Faz aquilo de novo, separa as variáveis, e aí a gente vai achar a base do ortogonal. São então, esses dois vetores que eu coloquei aí. Lembrando, era esperado que a base de ortogonal fosse com dois elementos, porque a dimensão de U mais a dimensão de ortogonal tem que dar a dimensão do espaço inteiro. Né? Então, 2, 2 dá 4. Beleza? É sempre assim. Então, se você quer achar a base do ortogonal, um vetor genérico e fala que ele é ortogonal a cada um dos vetores da base, né? Fazendo isso, você cai no sistema e acha o vetor genérico. Acho que é isso, não tem mais muita coisa quanto à parte de ortogonalidade. O resto vocês vão usar, deixa eu só voltar aqui, o resto vocês vão usar essas relações aqui, geralmente com verdadeiro ou falso, essas coisas, né? Mas de achar a base, assim, acho que é a única coisa que tem. Bom, então, finalmente a parte de projeção ortogonal. Né? Então, se a gente tiver dois elementos, U e V, a projeção ortogonal de V em U vai ser dada por isso aí. Você vai fazer o produto interno de V por U, dividir pelo módulo de U ao quadrado, pega esse resultado e multiplica pelo U. Né? Então, isso é a projeção que a gente já estava acostumado lá no Gelinho. E aí, uma coisa mais importante, mais complicada, né? Projetar um vetor em outro é tranquilo. Agora, projetar um vetor em um subespaço é mais complicado, né? Você vai projetar em quem? É, daí a gente define a projeção de V em um subespaço S como uma combinação linear dos elementos da base. Então, vamos com calma que essa parte é mais complicada, né? Então, assim, imagina que a gente tem um subespaço S com uma base B com esses elementos aqui, um, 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 n. A projeção de V em S vai ser uma combinação linear dos vetores da base. Né? Aqui tranquilo. Mas quem que são esses A1, AN que multiplicam os vetores da base? São os resultados desse sistema aqui. Né? Então, a projeção vai ser uma combinação linear dos vetores da base com esse monte de coeficiente AI aqui. Como que você acha esse AI? Resolve esse sistema. Você vai falar que
produto escalar de V com o primeiro elemento da base vai ser essa soma aqui. O primeiro elemento escalar por ele mesmo vezes A1, mais o segundo elemento escalar com o primeiro A2, mais... Isso você vai fazer com todos os elementos da base, né? Foi o que eu servi aqui. Então, você vai cair num sistema com N equações e N incógnitas, dá para resolver. Parece complicado mesmo, tipo, essa forma de resolver, mas se, sei lá, tiver dois elementos na base só, aí é muito tranquilo, você só vai ter dois sistemas, ou duas equações, que é o que eu vou mostrar que caiu na prova do ano passado. Todo mundo tentou resolver do método mais fácil e deu ruim, né? Aí resolvendo desse método vai rapidinho. Então é bom saber essa questão do sistema, esse formato aqui. Isso vale para todas as bases, para toda situação. Agora, se a base B for ortogonal, aí você pode fazer um atalho, né? Aí a projeção de V em S vai ser a soma da projeção de V em cada um dos elementos da base B. A projeção de V em S vai ser a projeção de V no primeiro, mais a projeção de V no segundo, e assim segue. Né? Mas lembrando, você só pode fazer isso se B for ortogonal. Se não for, você tem que fazer esse sisteminha aqui. Ou você transforma B em uma base ortogonal e resolve. Aí você que escolhe, né? Sendo que às vezes não vai ter como transformar, então usar o sistema acaba sendo mais fácil, que é o que eu vou mostrar no exercício. Né? E lembrando, a base é ortogonal se todos os elementos da base forem ortogonais entre si. Né? É tipo isso. Claro, gente, se tiver alguma dúvida na teoria, vocês me mandam também. Eu vou, acho que fica mais claro com esse exercício aqui, que foi o que caiu na prova no ano passado, né? Vou ler o enunciado aqui. Então, eu falo aqui, ó, você já vê um espaço vetorial munido de um produto interno, ele fala da norma, aí, ó, sejam S um subespaço de V de dimensão 2 e B, o conjunto de V e W, uma base de S, aí ele dá algumas condições. Então, ele fala módulo de V igual a 2, módulo de W igual a 2, produto interno de V por W dá menos 1. Ele fala, se Z é a projeção, se Z é tal que a projeção de Z no subespaço escrito na base B é esse 1, 2, então produto interno de Z por W igual a, é um monte de informação e aí você tem que pensar no sistema mesmo porque fica bem mais fácil. Então, qual que é a ideia? Ele está dando a resposta da projeção e ele quer o produto interno de Z por W. Então, voltando aqui, né, é como se ele fizesse o oposto. Né? Ele está dando quem é os A1, A2, AN, e ele quer um elemento aqui dentro desse sistema. Então, você faz o caminho contrário. Né? Então, vamos começar. Primeiro, ele fala que a projeção de Z em S é esse par 1, 2 na base B. E aí é legal, a gente tem que lembrar aqui que é um par escrito na base tal. Se ele fala que é 1, 2 na base B, quer dizer que é 1 vezes o primeiro mais 2 vezes o segundo. Então, ele está falando que a projeção é 1 vezes V mais 2 vezes W. Ou seja, ele está falando que o A1 é o 1 e o A2 é o 2, considerando aqueles aí que eu mostrei antes, né? Então, ele está falando que a projeção de Z em S é 1 vezes V mais 2 vezes W. Né? Ou seja, vamos jogar naquele sistema que eu mostrei para vocês. O que aquele sistema falava? O produto escalar de Z por V é igual ao produto escalar de V por V vezes um A1, que a gente praticamente não saberia quem era, mais produto escalar de W por V vezes A2. Né? E quem que é o produto escalar de Z por W? É o produto escalar de V por W vezes A1, mais o produto escalar de W por W vezes A2. E eu só escrevi aqui, substituindo produto escalar de V por V, por módulo de V ao quadrado, mesma coisa aqui com W. Então, isso aqui a gente tira lá da definição do sistema que eu mostrei para vocês. E agora a gente usa os dados enunciados e já tira a resposta direto. Por quê? Ele está falando que a norma de W é 2, o produto escalar de V por W é menos 1, a gente já sabe quem é o A1 e quem é o A2. A1 é o 1, A2 é o 2. Então, isso aqui tudo, a gente já sabe quem é. Né? Isso aqui tudo, a gente já sabe quem é.
a gente consegue achar o z escalar w, que é o que ele pediu, né? Então, produto escalar de z por w, produto escalar de v por w, que ele deu, que é menos 1, então menos 1 vezes a, mais a norma de w ao quadrado vezes a 2. Norma de w ao quadrado é 2 ao quadrado, 4, 4 vezes b. Quem que é a e b? A e b são o a1 e o a2 que a gente tinha visto lá, né? Bom, na verdade, eu podia ter colocado aqui A1 e A2, mas é A1 e A2. A1 é 1, A2 é 2. Então, vai ficar menos 1 vezes 1, mais 4 vezes 2, dá 7. Né? Então, já tira a resposta direto. Se você for pensar em primeiro transformar a base, uma base ortogonal, e depois projetar, você não tem muito como fazer isso, né? Você não sabe muito quem são os vetores, você só sabe a norma deles. Então, fazendo assim pelo sistema, é bem mais tranquilo. Deu para entender, gente? Acho que essa parte é mais complicada, se tiver alguma dúvida. Beleza? Vamos seguir. Agora a gente vai para a última parte, né? Processo de ortonormalização. Eu não coloquei nenhum exercício de projeção ortogonal fazendo aquele método de projetar em cada um dos vetores, porque a gente vai fazer isso aqui, né? Então, processo de ortonormalização de Gram-Schmidt. Como funciona, né? Aqui está um passo a passo, né, de que você tem que fazer. O que que fala esse processo? Você tem uma base do espaço que é Li, né? Ela já é Li. Você tem uma base que é Li, tem alguma base do espaço que é ortogonal, que é ortogonal, desculpa, e gera a mesma coisa que o A, né? Então, assim, você tem a base A que gera tal espaço, vai existir uma base que é ortogonal e gera a mesma coisa que o A, né? Então, e o jeito mais formalzinho de escrever seria assim, você vai andando de 1 até um número K. O que você gerava no A, você vai gerar no B também. Assim, o espaço gerado por 1, o 2, o 3, por exemplo, é o mesmo espaço gerado por V1, V2, V3. Não tem nenhuma modificação, né? Essa seria a ideia. E como que você encontra a base B? Esse que é o processo de ortonormalização. Então, a primeira coisa é ortogonalizar, quer dizer, deixar ortogonal. Então, o que você faz? Você pega e fala que o primeiro elemento de B vai ser o primeiro elemento de A. Você impõe isso. Se quiser inverter a ordem também, tudo bem. Mas você impõe que o primeiro vai ser igual. E a partir do segundo, você vai deixando todos os ortogonais aos anteriores. Então, o segundo vai ser quem? Vai ser o segundo elemento de A menos a projeção desse elemento em cima do vetor de B que você já tinha fixado. Então, assim, eu fixo o primeiro elemento de B igual ao elemento de A até lá. Daí, o segundo, eu vou fazer o meu original menos a projeção do meu original em cima do que eu já fixei, né? E daí eu acho o V2. E a partir daí a gente segue. Como que a gente acha o V3? A gente pega o terceiro, subtrai da projeção dele no primeiro que estava fixado e subtrai também da projeção no segundo que estava fixado, né? E fazendo isso, você mantém um, fixa o outro ortogonal, aí fixa o outro ortogonal e vai fazendo isso. Você sempre vai pegar, como eu falei aqui, né, usando N, vai pegar o enésimo elemento, vai tirar a projeção desse enésimo elemento em todos os vetores que você já tinha fixado anteriormente, né? Só lembrando aí, tipo, tem que projetar os vetores que você quer mudar em cima dos que já estão fixos, já estão ortogonais lá entre si. Fazendo isso, você acha uma base ortogonal, né? Para ser uma base normal, né, tem que satisfazer tanto o seu ortogonal quanto a norma dos vetores tem que ser 1. Então, depois que você já achou a base ortogonal, divide cada um dos elementos pela norma deles e acha uma base ortonormal, é bem tranquilo. Então, a dificuldade do processo, esse lance de tirar as projeções, depois que você já fez isso, você acha uma base ortogonal, divide pela norma de cada um, e aí você vai achar uma base ortonormal, e aí acabou o exercício. Beleza, daí o último exercício
Eu peguei a questão 63 da lista 1. Porque, só para lembrar que, assim, quando a gente faz essas projeções, né? Lembrando que a definição de projeção é: você pega o produto interno, divide pelo módulo ao quadrado da onde você está projetando e multiplica isso pelo vetor. Esse produto interno, dependendo, ele pode dar o que ele quiser, né? E daí eu peguei esse exercício 63, porque ele dá um produto interno aí que ele escolheu mesmo para P2 de R. Então ele fala produto interno de P, porque é isso, né? P de 1, Q de 1, mais P de 0, Q de 0, mais P de 1, Q de 1, mais P de 2, Q de 2, né? E daí, o que ele pede? Encontra uma base ortonormal para P2 de R. Eu peguei esse exercício justamente porque ele não dá mais nada. Você tem que chutar as coisas e, a partir daí, ir desenvolvendo. Ele quer uma base de P2 de R. O que a gente já sabe? A gente já sabe que o P2 de R, ele é formado por aqueles graus de X, né? Então, o que a gente faz nesse caso quando ele não dá nada? A gente chuta, daí eu coloquei, eu escolho uma base, um elemento que eu sei que são LI entre si, né? Porque, assim, a questão de ser LI ou não, não vai mudar se a base é ortogonal ou não. Eu já escolho uma base que seja LI, então eu escolhi uma base que é 1 ET quadrado, base mais tradicional que tem. E a partir dessa base que eu escolhi, aí eu vou aqui, achar uma base C que seja ortonormal a partir dessa que eu escolhi. Satisfaça essas coisas que eu coloquei aqui, né? O módulo de cada um vai ter que ser 1 e eles vão ter que ser ortogonais entre si. Então, a gente vai fazer, com base nessa base B que eu escolhi, a gente vai fazer aquele processo que eu mostrei. Então, a primeira coisa, a gente tem que o primeiro elemento de B, da base que eu escolhi, é 1. Então, desculpa, uma observação, eu fixei muito isso hoje, mas é que é realmente importante. Quando eu falo 1 é igual a 1, não é 1, o número 1, é o polinômio, ao que ele dá 1 para todo t. É como se você pensasse naquela reta y igual a 1, quer dizer, vai dar 1 para todo x. Né? Então, às vezes a pessoa fica, tipo, 1 aplicado em valor dá quanto? Dá zero? Não. Tipo, 1 seria o polinômio, tal que, se você aplica em qualquer valor, dá 1. Né? Só para deixar fixado isso. Beleza. Vamos fazer aqueles passos lá. O que a gente precisa? A gente precisa, primeiro, a gente fixa o primeiro vetor da nossa base ortogonal sendo o próprio vetor da base original. Para a base ser ortonormal, o que a gente faz? A gente divide pelo módulo. Então, vamos achar o módulo de 1 e já dividir pelo módulo e já deixar ortonormal, né? Então, quem que é o módulo de 1? A gente pode pensar que o módulo de 1 ao quadrado é o produto escalar dele para ele mesmo. O produto escalar é aquele que o exercício definiu. Então, você pegar, aplicar em menos 1, multiplicar, aplicar em menos 1, fazer todas as multiplicações aí e somar. Eu faço isso, como o polinômio é 1 para todo, então isso vai dar 1 vezes 1, mais 1 vezes 1, vai dar 4. Então, se o módulo ao quadrado dá 4, o módulo dá 2. Então, o meu primeiro elemento da base C vai ser quem? Vai ser o elemento, o primeiro elemento da base B, dividido pelo módulo dele, né? Então, o primeiro elemento que eu disse que deram 1, dividido por 2, que é o módulo, vai dar meio, né? Isso é bom para vocês ficarem espertos, né? Não é porque o polinômio é 1 que o módulo vai ser 1. Não. O módulo é definido com base no produto interno que o exercício deu, né? Nesse caso, vocês veem que o módulo disso aí dá 2, né? Então, o meu primeiro elemento da base C vai ser o 1 dividido pelo módulo dele, vai dar meio. Aí a gente fixou o V1. O que a gente faz? A partir do V1, a gente vai descobrindo o V2 e o V3. Vamos lá. O segundo elemento que eu tinha escolhido é o T, né? Aí, de novo, né? Eu quero que o V2, né, o meu elemento, seja ortogonal a V1, né? E depois eu vou impor que ele também tenha módulo igual a 1. Por que eu coloquei esse V2 linha, né? Esse V2 linha porque não vai ser o V2 ainda, vai ser ortogonal. V2 eu defini como sendo ortonormal. Então, eu só coloquei o V2' por enquanto. O que vai ser o V2' vai ser o meu vetor original, o T, menos a projeção do T em cima do V1 que eu já tinha fixado, né? Então, o que vai ser a projeção de U2 em V1?
vai ser o produto escalar de 2 por V1, dividido pelo módulo de V1, só que a gente já sabe que o módulo de V1 é 1. Então, a gente não precisa colocar, porque a gente já tinha normalizado. Vai ser esse produto escalar de 2 por V1 vezes o V1. Né? Que é o produto escalar de 2 por V1, usa o produto interno que o enunciado deu. Então, o 2 vai ficar em menos 1, vezes V1 vai ficar em menos 1, mais faz todas essas pontas. Lembrando, o V1 aplicado em qualquer T é meio. Né? A gente chegou que o V1 é meio. E o 2 aplicado em qualquer valor é igual ao próprio valor. Por quê? O 2 é igual a T. Né? O que quer dizer isso? Que o 2 é igual a T para todo T. Então, o 2 de 6 é 6 e assim por diante. Fazendo essas contas, a gente chega que o produto interno de 2 por V1 dá 1. Então, a projeção de 2 em V1 vai ser 1 vezes V1. V1 é meio. Então, a projeção de 2 em V1 vai ser meio. Ou seja, quem que é o meu V2' linha? É o 2 menos a projeção, ou seja, o T menos meio. Né? Então, o meu V2' linha vai ser T menos meio. Quem que é o V2? É você pegar o V2' linha e dividir pelo módulo dele. Quem que é o módulo de V2' linha? Produto interno de V2' linha por V2' linha. Vocês veem que eu faço a mesma coisa quase toda hora, é um exercício mais longo, mas a teoria é essa, assim, né? Fazendo o produto interno de V2' por V2', a gente vai chegar em 5, ou seja, o módulo de V2' é raiz de 5. Então, o V2 vai ser quem? Vai ser o V2' dividido pelo módulo. Ou seja, T menos meio dividido por raiz de 5. Né? Porque esse 5 elevado a menos meio é só para escrever. Então, a gente chegou no segundo vetor da base, que tem norma igual a 1, e é ortogonal ao V1. E aí o V3, eu vou só passar aqui, é exatamente a mesma coisa. Então, o terceiro que eu tinha escolhido era o T2. Daí, de novo, eu quero que o V3 seja ortogonal, tanto ao V1 quanto ao V2 agora. Né? Então, o meu V3' ele vai ser o 3 menos a projeção do V1 menos a projeção do V2. E eu faço? Eu faço a projeção do 3 em V1, depois de todas essas contas aí. Eu digo que a projeção é 3 meios. Faço a projeção em V2. Eu chego que a projeção é T menos meio. Né? Lembrando de novo, projeção se faz o quê? Como é versor, como V1 e V2 a gente já sabe que é versor, a gente faz o produto escalar de um pelo outro e multiplica pelo versor. Né? Por isso que a gente chegou nessas respostas aí. Beleza, então o V3' vai ser o T ao quadrado menos as projeções. Então, vai ser menos 3 meio, menos t menos meio, vai chegar nesse vetor aí. T ao quadrado menos t menos 1. Já está garantido que esse vetor é ortogonal, e falta, só falta garantir que é ortonormal. Acho que eu falei. E já está garantido que é ortogonal, falta garantir que é ortonormal. Ou seja, a gente pega e divide pelo módulo. O módulo de V3' é ao quadrado, é o produto interno de V3' por V3'. A gente chega aqui, o módulo de V3' é 2. Então, o V3 vai ser V3' dividido pelo módulo, ou seja, o V3' era T quadrado menos T menos 1, dividido por 2. Então, pronto. Né? Então, a gente chegou em V1, V2 e V3, que é a base C. Né? Então, essa base C é a base ortonormal do espaço. Beleza? Então, quando tiver esse processo de ortonormalização, você tem que impor essas duas condições. Os vetores têm que ser ortogonais entre si, então você vai ter que ir tirando as projeções. E depois, se você achar já ortogonal, você tem que dividir pela norma, né, para deixar a base ortonormal, se o exercício pedir isso. Alguma dúvida, gente, sobre algum exercício, alguma coisa que eu falei? Já bateu 2 horas. Tudo tranquilo? Bom, então é isso, gente. Deem uma olhada depois nessa apresentação, lá no link. E usem aquelas relações que eu já deixei, e é isso. Assim, vocês viram que eu mostrei a maioria dos exercícios da P1 do ano passado. Então, sabendo essas coisas, acho que dá para fazer de boa. Beleza? Então,
É isso, gente. Valeu pela atenção aí. Qualquer dúvida podem mandar. E é isso. Tamo junto.